E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World AV8B Night Attack. Como o título diz aí, vamos tentar fazer. Tentar não, nós tem que fazer. Nós vamos fazer um pouso aqui com AV8B ou Night Attack é, no modo Case One. Eu achei na internet esse tops aqui. Da parece que é da Marinha, mas sabe como é que é documento na internet, né? Ele tem na página 36, é só pegar o número aqui na barra aqui que vocês acham ele na rede aí. Ó. Na página 36 tem uma espécie de procedimento de como fazer o case one para o AV8B na de No nosso caso é o para eles aqui é o SiReal, é, né? Aqui tem o procedimento do case one. Case 2 e Case 3. Foca esse aqui é o documento pro, é, vamos dizer assim, real da aeronave, né? Só que nós não poder usar ele não, não podemos usar esse aqui porque lá nós usamos um simulador, né? Vamos usar esse documento aqui que a gente sempre acha na internet, naquele site que eu já mostrei para vocês aí. Deixa eu ver ele aqui, facilitar a vida de vocês. Espera aí. Nesse aqui, ó, aqui choque DCS Word. aqui ó, do AV é, o que eu estou usando é da atualização do dia 22, 22 do 12, então ele não está atualizado ainda, porque hoje é 21 do 2, então ainda não está atualizado mas deixa eu voltar lá peraí, peraí peraí, peraí, pera ah, tá aqui Vamos usar esse procedimento aqui. Basicamente, nós vamos fazer o seguinte: vamos fazer uma aproximação de mais ou menos 30 milhas. Próximo de, de 10, é, o rádio vai nos dar uma nova atualização. Quando passar pela, pela embarcação, temos de estar a 800 pés. Cruzando a embarcação, mais ou menos de 20 a 30 segundos. Depois vou fazer um break de, 3, é, um break de 3G. Vou fazer um break de 3G. Vou ter de tentar manter a altitude de 600 pés e um ângulo de 10 a 12 graus. Quando estivermos ao lado da embarcação, vamos fazer o cheque. O cheque o que, que é? Deixa eu ver. Aqui, ó. É, o, é, o sistema VS TOL VS TOL de para procedimento de pouso flap no máximo é, o, o skin tende a em down flap no máximo skin no down é, trem de pouso down ou seja tudo dá e não esquece de é, regular também a altitude barométrica como aqui essa dica aqui diz né vamos voltar lá opa para frente aqui fazemos o check vamos um pouco mais para frente depois começamos fazemos outra curva de 90 graus Altitude em torno de deixa eu ver, de 400 pés, de vamos baixar de vamos fazer a curva aqui do Blake, passa para 600, depois para 400, depois na reta final mais ou menos três milhas náuticas, você baixa para ah, aqui, tá 450, tá aqui a informação. <laughs> Desculpa aí, pessoal. Baixa para 400 a 450 com ângulo mais ou menos de 10 a 12 graus. Entre 1,5 e 3 quartos de milhas da embarcação, você começa a fazer o hover stop, que é começar a desacelerar. E baixa o seu nose, o seu bocal da, do, do cirré para mais ou menos 60 graus. Na verdade, aqui já é para estar tá nessa posição aqui, ó. E é para estar em torno de 60 graus. Onde está aqui? É o NOSE de 50 a 60 graus. Faz a curva de 90 graus, 400 a 450. Faz outra curva, começa o hover stop. Eu uso de, de 60 até 70. Então, eu vou reduzindo até chegar ao lado da embarcação, em torno de 100 a 120 pés. Aqui vamos fazer um stop. Vamos ficar parado do lado da embarcação. Vamos usar o, o leme e o pedal e o trem, se possível, e você vai deslocando até pousar na embarcação. Não é uma coisa fácil, mas você tem de praticar. Por isso, acompanha aí. Bora lá! O procedimento todo, se vocês seguirem esse layout aqui, vocês vão ter uma, uma aproximação próxima do que deve ser feito. Por isso, nós vamos praticar lá dentro do vídeo para ver o que, que dá para fazer. É, e no resumindo totalmente, depois que você tiver noção do procedimento, você tem de praticar, principalmente na, na regulagem do balcão da aeronave, né? Porque o objetivo é reduzir velocidade na medida que você vai mudando o ângulo do balcão. E quando tiver ao lado aqui da embarcação, aí você tem de praticar no não. Por isso acompanhe. Vamos carregar a missão. Beleza, beleza, só ver um negócio aqui, peraí, geral, ah, tá tudo certo, 39, beleza, deixa eu ver, só conferir a missão aqui, peraí, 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 vou ter de olhar, conferir umas coisas lá dentro da missão, só para ter certeza. Que ano AV8B, NAD de Ataque. Vamos ver se a consegue. Aqui, estamos aqui no mapa do Golfo Pésco. O que não falta aqui é água. Então, pera aí, só conferir aqui. O tacão dele é 11x. E o rádio é 127,50. Beleza. Estamos a 5 mil pés. Vou baixar isso aqui para. Não deixar assim, não tem problema não. Aqui é só ó, o primeiro vídeo. Que vão ser vários outros depois. Vou ter de postar alguns depois. É, o meu layout está certo. O rádio. O rádio é o preset 1 do rádio 2. Preset 1 do rádio. Não, não, não. Preset 26 do rádio 2. Está certinho. Só conferir a minha carga aqui. Deixa eu ver qual o peso máximo que eu estou. Eu estou com um peso máximo de 20 mil libras. Ah é, deixa eu voltar lá. Deixa eu mostrar uma coisa aqui. Aqui ó, esse tipo de pouso você tem de estar com no máximo 20.500. Abaixo disso, beleza. Acima disso você vai ter problema para pausar. Pelo menos esse é o procedimento, né? É lógico que você possa com, com esse um pouquinho mais, né? Mas... Bora lá, pessoal. Vamos ver o que dá para fazer aqui. Carregando a missão. Beleza, estamos dentro da aeronave. Vou só configurar aqui. Pera aí. Rádio. Preset 26. Tá aqui. Só mudar isso aqui. Beleza. Já vou deixar isso aqui pronto, que é o altitude barométrica. E nós ganha tempo. E o rádio é iluminação também desligado. O resto nós tem que fazer lá perto da embarcação. Só pegar o tacan aqui. TCN onze X aí ele aqui ó a nossa a nossa direita aqui vamos ver o rádio

9, 9, 3. Case 1, recovery, expected BRC, 113 BRC, BRC, o BRC, cento e treze, BRC, cento e beleza. Está logo na nossa frente ali, não tem erro não. Vamos baixar para mil pés. Então, altitude barométrica. Luz de navegação desligada. Próximo de 10 milhas. Pera aí. Aqui, ó. Distância, DME. E aqui no Rode, esse pontinho aqui para baixo, aqui ó. Tá vendo aqui no mouse? Amarelo. É o rumo. Bora lá. Vou acelerar aqui para ganhar um tempinho. Agora lá Vamos deixar o rádio aberto aqui 10 mil você reporta de novo Estamos a 30 é, Vou dar uma cortadinha no vídeo aqui pessoal Quando chegar próximo de 10 lá eu chamo vocês Espera aí, só dar uma cortada aqui Ok, ok, já estamos próximo de 10. Vamos reportar no rádio. Mantenha 800 pés. No caso ele é F2, né? Vamos ver o que, que ele vai falar. Ou se reportar de novo a 3.7. 3.7 ok, estamos no rumo altímetro, iluminação já está tudo ok vamos recapitular, vamos passar ao lado da embarcação a 800 pés o rádio a princípio dali em diante já não tem mais nenhuma função, aqui no DCS parece que não está completo vamos ultrapassar mais ou menos de 10 a 20 segundos Vamos fazer um, blei, um, break, um break à esquerda de 3G. 3G, depois alinhamos de novo, numa altitude de mais ou menos 60, 600 pés. Vamos manter o ângulo de inclinação mais ou menos de 10 a 12. Depois fazemos checa, baixamos o trem de pouso, água, flap e o esqui. É, depois mudamos o balcão para 60 graus, fazemos outro break a 90, faz Tower, one, two, power, roger. One one Aqui era para ser F3, não, mas quando você aperta f 3 Apertei o botão errado. F3. Agora vai. Mais ou menos 10 segundos. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu gosto de ir um pouquinho mais. Mais 10. O rádio daqui em diante você pode esquecer ele. Vamos virar. 3G. Ok, 3G. Vamos baixar para 600. Já pode mudar aqui, ó. Olha ah, lá, já estamos um quase do lado da embarcação. O mais difícil aqui é você manter. Mas é isso aí. Vamos baixar água, lão e o esqui. É, não é fácil não, isso Você tem que fazer. Você tem que fazer isso tudo ao mesmo tempo. Bocal a 60. Caution. Caution. Outro break à esquerda. 90 graus. Vamos baixar para 400. 450. Eu estou 500. Eu estou alto. Mantém. Estou 400. Eu estou mais ou menos. 300. Olha lá a embarcação. Beleza, beleza, beleza. O ângulo aqui de 12 graus já era, viu, pessoal? Mas <laughs> falei, eu tem que praticar. Já estou 500, estou alto demais. Outro break. Tô mudando o balcão para 70. Estou 480, 450. Beleza, vou começar a baixar. 280. Viu que ele balança demais? Conserta no pé aí. Eu estou com o bocal a 72. Vou colocar 75 no bocal. E ele vai reduzindo. A velocidade lá caindo. Se for necessário, trim ele aí. Essa parte aqui no manual não fala muito. Então você tem de presumir que você tem de ir alinhando e se aproximando da embarcação. Vou colocar 77. Eu estou 190 de altura. Ergo um pouco o nariz para diminuir a velocidade. 51, 50, 49. Está balangando demais. 120, a altura até que está aceitável, eu estou com o balcão a 77, 130, a, a embarcação está, se não me engano, a velocidade de 27, que eu configuro ela, esqueci de mostrar lá no layout, Vou colocar o bocal a 80. Geralmente ele para com 82. Ergo o nariz. Estou abaixo. Vou subir um pouquinho. 110, 42. Para ir para frente, abaixo o nariz. Olha lá, 39, 120. 39, 120, 40. Eu estou com o balcão 80. Eu gosto de colocar 82 quando ele está mais próximo, fica mais fácil. <laughs> tem que se adaptar, pessoal. Vou colocar 82 agora. E vou erguer o nariz um pouquinho para ele diminuir a velocidade. Se eu quiser que ele vá para frente eu abaixo o nariz. Mas lembre-se bem: não tem de pausar. Vai reduzindo, tá parando. 34-33, olha lá, reduzindo, tá parando. Mais um pouquinho para frente, acha um local para enfiar estranho aqui. Não se esqueça da altura. É assim mesmo, tem que praticar. Beleza, vamos começar. Nos deslocar para a esquerda, ou melhor, direita, animal. Oh, meu Deus do céu. Esquenta não, pessoal, é emoção. O cérebro que tem que fazer um monte de coisa. Aquele negócio, pedal e o manche. Se for necessário, dá uma trimada para a direita. Agora é pedal. Se ele começar a puxar o nariz demais. Beleza, antecipa a parada, antecipa a parada. Ô oh. oh, meu Deus do céu, prestou não. Estou quase em cima das aeronaves. <laughs> ai ai ai, prestou não, prestou não, prestou não, prestou não, prestou não, prestou não. Prestou, não. Tem que fazer outro. E fazer outro, e fazer outro. <laughs> não prestou mesmo. Primeiro case one, pessoal. Vou ter que postar outro. Como vocês viram, a coisa não ficou fácil. Ai, é, ai, é, é. Era para ter parado mais um pouquinho para trás. Na verdade, era para ter parado mais ou menos aqui no 8 aqui, ó. DCS hoje AV-8B de Attack. Fazendo tutorial de Case one. Como vocês podem ver, pois foi horrível demais, pessoal. Horrível demais. Vou ter de postar outro aí. Acompanha aí. Acompanha o canal. Esquece de dar o joinha não, pessoal. Valeu. Fui.